Estrelas não morrem, ganham cinebiografias para viver eternamente, né? E a mais nova retratada é Amy Winehouse. Parece que foi ontem, né, gente? Mas a cantora britânica deixou o mundo há 13 anos. E chegou a hora da gente ver a trajetória dela nas telas. E que trajetória, né? Do you know what girl power means to meet Sarah Vaughan, Lauryn Hill? You need to know this. I ain't no Spice Girl. A diretora Sam Taylor-Johnson precisou fazer, então, uma escolha de abordagem. E se basearam, então, nos diários, músicas e escritos deixados pela Amy. O que a gente vê nas telas, além, é claro, dos primeiros dias da carreira meteórica da cantora, é a revelação dos maiores inimigos da Amy, o vício e os paparazzi. E, claro, o ex-marido dela também, né? O Blake Fielder-Civil. Afinal, foi uma figura importantíssima e onipresente na vida da Amy. Inclusive, o premiadíssimo álbum Back to Black, que dá nome ao filme, é cheio de referências ali aos momentos de sofrência desse relacionamento muito doido. Mas a escolha da direção e do roteiro aqui foi tentar ao máximo retratar a perspectiva da Amy sobre a biografia dela. E não exatamente o que o mundo pensava sobre ela. A diretora chegou a declarar que essa era a melhor maneira de devolver a voz a ela, se livrando ali dos julgamentos e tentando até entender a paixão da cantora pelo ex-marido. I met someone tonight. Stay lucky, Amy. Got an eye for the bad boys. E ele, inclusive, já assistiu à atuação do Jack O'Connell, que assumiu o papel dele, e disse que se sentiu representado de uma forma mais precisa. E que assistir o filme foi quase terapêutico. Mas, segundo a diretora, muito mais importante que a presença do ex é o talento da Amy Winehouse, que precisava ser retratado à altura da artista. E para isso, a escolhida para interpretar o papel principal foi a Marisa Bella. Ela teve que aprender a cantar, tocar violão e treinar o sotaque da Amy, que nasceu no norte de Londres. Fora todo o trabalho corporal, né? Porque o desafio era ganhar um equilíbrio ali na interpretação vocal. O timbre tinha que ficar um pouco parecido, né? Mas não exatamente igual, até porque seria impossível, né, gente? A Amy era única. I don't bang out 10 hits by lunch. I need to live my songs. So that's what I'm gonna go and do. Ainda assim, a preparação da atriz foi intensa, viu? Ensaiou 4 vezes por semana, por 3 meses, antes de começar ali a filmar. E a gente vai descobrir se deu certo. Bom, a diretora Sam Taylor-Johnson, pelo menos, tem experiência em cinebiografia. É dela também a direção de O Garoto de Liverpool, sobre o John Lennon. E ela ainda chegou a conhecer os pais da Amy, que visitaram o set, viram ali a Marisa caracterizada, mas não se envolveram na produção, não. Bom, os fãs da cantora podem comemorar, porque Back to Black vai fazer a gente matar um pouquinho, pelo menos, né, da saudade que a Amy Winehouse deixou.